Gente, hoje eu vou mostrar para vocês o plantio de morangos na garrafa PET. Esses aqui já faz uns 3 meses que eu plantei. Plantei a muda bem pequenininha, elas estão crescendo. Eu penso que daqui dentro de 1 mês já vai estar produzindo. Garrafa eu cortei, fiz ela na vertical, assim, embaixo da outra. Não ficou muito bom os arames. É, uns ficou maior, outros menor, ficou meio torto. Mas mesmo assim, eu pus aqui no muro, ó. E parece que tá desenvolvendo, tá indo, ó. Isso aqui é uma sementinha de acon. Eu coloquei uma flor de acon, uma semente de acon aqui para ver se germinava. Fazendo um teste para ver se germina. E não demorou a germinar, não. Germinou bem rápido. Esse aqui tá um morango, ó. Bom, eu fiz assim na intenção de que quando começar a produzir, de que o fruto não encoste na terra, né? Porque se encosta na terra, apodrece.